Está em pré-venda na Amazon o quadrinho Sabrina, mas não tem nenhuma bruxa acompanhada de um gato chamado Salem. A HQ narra o misterioso desaparecimento de uma jovem que é seguido por uma enorme onda de fake news sobre o sumiço dela. A obra entrou para a história como o primeiro quadrinho a ser indicado ao The Booker Prize, considerado o prêmio mais importante da literatura de língua inglesa. Na pré-venda, o livro em capa dura está saindo por R$ 87,00 e o lançamento é dia 26 de junho. O frete é grátis para clientes Prime e em pedidos acima de R$ em livros. Deu curiosidade, né? Então, ó, abre o QR Code que aparece aqui do lado para acessar o site. Ele está mega deprimido porque a Sabrina desapareceu, né? E a gente ainda não sabe como. Então, a gente vai acompanhando o impacto... Do desaparecimento da Sabrina na vida de todos esses personagens, desde o impacto direto na sua família, né? no caso, a Sandra até o seu uh, namorado.